Bom dia, Carmen, Marisa. Bom dia. Não sabia se podia falar. Já estamos no ar agora. Bom dia a todos e todas. Eu sou a Carmen Silvia Brunera Domingues, sou médica pediatra, sou sanitarista, sou mestre em ciências na área de epidemiologia e eu coordeno as ações para a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis no Programa Estadual de STIs de São Paulo. E também, atualmente, eu sou consultora do Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis do Ministério da Saúde, junto à Coordenação Geral de Infecções Sexualmente Transmissíveis. Hoje vamos apresentar a nossa sexta webinar com o tema Sífilis, os desafios do pré-natal do homem e da mulher. Esse evento, a gente sempre relembra que ele faz parte de um ciclo de 10 webinars que estão sendo gravadas e que acontece uma vez por mês. A nossa ideia com esse tipo de evento é atualizar os participantes sobre o tema da sífilis e elaborar uma biblioteca virtual que está sendo disponibilizada no site do CRT-AIDS. Então, todo mundo pode consultar as webinars passadas, estão todas lá gravadas no YouTube. Antes de iniciarmos o evento, eu gostaria de agradecer, em nome do Programa Estadual de STIs de São Paulo, toda a equipe da sala de situação que está aqui comigo, o Núcleo de Logística de Eventos e Comunicação Interna do CRT-AIDS, que essas duas equipes têm nos ajudado a dar o suporte técnico e administrativo dessas webinars. Está presente aqui na sala de situação a doutora Carmen Regina Gregorucci, que eu sempre falo para eles mostrar, é minha xará, né? E ela também me ajuda no suporte aqui das perguntas aí, para a gente estar levantando, né? A Carmen, ela é uma colega, ela é médica da Vigilância Epidemiológica do Programa Estadual de STIs de São Paulo e que também tem nos apoiado durante essas webinars. Hoje serão abordados dois temas de extrema relevância. O primeiro tema será a sífilis e o pré-natal do homem. E o nosso palestrante queridíssimo, eu tenho que falar queridíssimo, porque ele realmente é um querido, é o doutor Geraldo Duarte, que é médico, professor titular do Departamento de Ginecologia e Obstetrícia da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, coordenador da divisão de obstetrícia e do setor de moléstias infecto-contagiosas em ginecologia e obstetrícia do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. O nosso segundo tema vai ser sífilis e o pré-natal da mulher, os desafios dos serviços de atenção primária à saúde. E aí a nossa palestrante está aqui do meu lado, é a Marisa Ferreira da Silva Lima, outra querida parceira, companheira de trabalho nessa luta há muitos anos. A Marisa, ela é enfermeira em habilitação em enfermagem obstétrica, é mestre em enfermagem e especialista em administração de serviços de saúde. Atualmente, a Marisa está na coordenação da área técnica da saúde da mulher da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo. Então, vamos começar com a nossa primeira fala, nossa primeira palestra, com o doutor Geraldo. Doutor Geraldo, está com você a bola agora da vez. Bom, a todos um bom dia. Eu inicio, Carmen, agradecendo você que fez esse meio de campo, mas enfim, agradeço a oportunidade e ao programa que você representa de ter aceito o meu nome para conversar com vocês sobre o pré-natal do homem em relação à sífilis. Mas eu quero ampliar o meu contentamento da oportunidade de falar de um tema que me é muito caro e de partilhar essa mesa com você e com a Marisa, né? Que você falou que é queridíssimo, são as duas queridíssimas, né? Nesse cenário aí. E eu me sinto muito lisonjeado e privilegiado de poder trabalhar e partilhar esse cenário com vocês duas. Vocês representam algo que tem mudado no Brasil, que é o reconhecimento da mulher como um potencial em todos os sentidos, científico, prático, de gestão. E eu fico muito contente. Acho que por isso que a gente trabalha em ginecologia e obstetrícia, né? Tem algumas coisas que vêm na vida da gente para essa defesa, que com a minha idade eu vi muita injustiça por lado da mulher. E eu tenho visto como de uma forma assim, muito positiva, toda a evolução de vocês.
e a evolução de vocês, sem dúvida, onde o que vocês lideram em termos de progresso sustentado para o nosso país, defendendo saúde da mulher, saúde da criança, eu reputo uma das coisas mais importantes e um dos presentes mais caros que Deus tem me dado nos últimos anos. Eu vou conversar com vocês, então, desse tema, né, que é o pré-natal do homem. Tem outros nomes, nós vamos ver no decorrer da nossa conversa. E eu quero dizer para vocês que esse tema eu quero aposentar trabalhando com ele. Eu quero finalizar minha carreira dando todo o meu apoio e o meu trabalho para tentar fazer com que ele se firme no país, com todas as suas iniciativas. E eu vou falar sobre o pré-natal do parceiro e sífilis, mas eu preciso primeiro falar um pouco sobre o pré-natal do parceiro, ou pré-natal do homem, porque, na realidade, falar dele só com sífilis é pouco. Então, eu vou ver se dentro dessa meia hora eu consigo fazer com que todos os meus, o que eu imagino que deva estar nessa aula, que vai ficar gravada e como referencial aí do seu acervo, eu acho que seriam importantes. Eu vou pedir licença para vocês para partilhar a minha aula. Só me contem se vocês estão vendo a minha aula. Sim, ele ouve? Ouvi. Eu senti como um dado positivo, que eu posso continuar. Então, o nosso assunto de hoje é esse que já foi anunciado. Em todos os setores de saúde, nós temos esse princípio aqui. Nós precisamos de saber diagnosticar, de tratar e procurando um bom prognóstico. Diagnóstico e tratamento, então, faz parte do DNA de qualquer especialidade que trate de saúde, né? Qualquer profissão que esteja no grupo que trata de saúde. E o prognóstico é o fulcro central daquilo que nós procuramos, um bom prognóstico. Mas e a prevenção, que é tão falada? Será que nós damos muita atenção para a prevenção? Não individualmente, mas será que o global ele dá essa importância para a prevenção? Então, se nós achamos, queremos falar que a prevenção é realmente importante também nesse contexto, vamos colocá-la no centro da dança. A prevenção, ela começa fazendo o diagnóstico de doentes. Ah, mas isso é obrigação nossa, na nossa formação, identificar pessoas doentes e tratá-las, né? Ah, mas no pré-natal a gente já anda um pouquinho mais, a gente já busca as portadoras, nossa, fazendo sorologia, então a gente identifica pessoas já portadoras da doença, nós buscamos os sintomáticos. Isso foi um progresso tremendo, gente. Um progresso muito grande, nós conseguimos colocar todas essas sorologias nas nossas rotinas de pré-natal. Vocês não imaginam, vivi períodos, né? Talvez pela idade, eu vivi períodos onde isso não existia, então foi uma luta muito grande para conseguir colocar essas coisas na rotina. Mas e para pacientes expostas? O que é que nós sabemos das pacientes expostas? O que é que nós fazemos para as pacientes expostas? Eu acho que nós fazemos muito pouco e nós podemos fazer mais. Eu hoje, junto com a Marisa, nós vamos colocar para vocês como é que nós podemos fazer mais do que nós podemos fazer. E dentro das expostas, quem é que está exposta a um problema mais urgente ali de transmissão, por exemplo, da sífilis e das outras infecções que são transmitidas por meio do ato sexual? É o parceiro. E o que, que nós conhecemos do parceiro? Conhecemos muito pouco. Nós conhecemos pouco do parceiro. Ah, mas então vem o pré-natal do parceiro. O pré-natal do parceiro, que aqui nessa aula está sendo chamado pré-natal do homem, ele tem vários nomes. Pré-natal da parceria, para poder incluir os parceiros, outros parceiros, né? E o nome pré-natal do parceiro é um nome registrado aqui no HC. Ele já é registrado, este nome, eu tenho SIC-RG, né? Então, eu vou falar pré-natal do homem, mas entendam como pré-natal do parceiro. A importância não está no nome, está no conteúdo, né?
O que é esse pré-natal do parceiro? Ele é uma estratégia de saúde que acolhe, inclui e cuida do parceiro durante o pré-natal. E uma nova estratégia de saúde perinatal. Não é nova. Ela já é adolescente, como eu vou mostrar para vocês, quando ela foi criada e como é que ela evoluiu. Né? O pré-natal do parceiro ele foi muito conhecido, muito falado com as pessoas, com os profissionais do comportamento, mas que diziam muito para falar da ligação, né? Do pai, mãe, a mãe e filho, ninguém discute, mas do pai e do filho, aumentar essa ligação, esse apego, né? Mas também, se vocês procurarem na literatura, não tem nada assim efetivo. Vamos fazer no pré-natal e vamos incluir e vamos fazer com que isso aí seja feito realmente no pré-natal. Ficou mais nos ensaios, né, mais teóricos e não tão na prática. Então, essa questão da prática começou realmente em 2006. Começou com três princípios. Um humanístico e de afeto, da saúde do casal e da saúde perinatal. Então, a gente, Carmen, a gente precisa recordar esses princípios para poder cuidar dos desvios que estão havendo em relação ao pré-natal do homem. Tá? Esse foi o primeiro trabalho que nós publicamos. Nós começamos em 2006 aqui em Ribeirão Preto. Foi a primeira estratégia realmente definida com um pré-natal trazendo o homem e ele tendo o seu espaço, né, para poder... trazer todos os seus problemas, nós descobrirmos quais eram os seus problemas. Isso começou em 2006, foi registrado em 2007, e essa é a primeira publicação que derivou desses trabalhos nossos aqui em Ribeirão Preto. Está, né, aqui a referência bibliográfica, fácil de vocês acharem. A primeira pergunta é que se o homem ele procura o serviço de saúde com facilidade? Não, não procura. E é preciso, é obrigação nossa, Carmen, você agora lá mais perto das decisões, de onde se decide, de trazer e de buscar que o homem ele precisa, a gente precisa arranjar meios de que ele não entre no serviço de saúde apenas pela porta do pronto atendimento. É preciso que sejam criadas estratégias. O homem não é só próstata, o homem é muito mais que isso. E ele só passa, ele só surge como um problema de saúde, um problema não, como acaba sendo solução, né? Aquilo que a gente busca com a saúde para ele, não tem programas, os programas começam na próstata. Então é preciso que lhe deem mais oportunidades. Esse homem precisa de mais oportunidades, mais portas de entrada. E o pré-natal do parceiro, sem dúvidas, é esse. Mas qual a motivação? Se ele já não vem, se ele tem dificuldades para vir, não tem programas, o que você chama esse homem, que você tem de atrativo para ele vir para o pré-natal, para esse pré-natal, para ele acompanhar a sua parceira no pré-natal, ou simplesmente saber do conteúdo que ele deve saber durante o pré-natal? É a paternagem sadia. É esse o grande argumento de que a gente pode trazer, é oferecer a paternagem sadia. Então, nós vamos tecer comentários sobre isso. Os objetivos de um pré-natal, a Marisa vai falar isso aqui, é para reduzir agravos maternos e agravos perinatais. Nós queremos mãe e criança bem em casa, né? Mas por que a gente não coloca o pai aqui nessa balança? Essa balança do bom senso, dos meus objetivos, de uma boa medicina. Então, a assistência pré-natal e obstétrica, ela não será completa enquanto nós não colocarmos todos os atores dessa história. Todos os atores, que é o pai biológico, ou o pai de representação, o pai que existe, que está ali junto, é essa pessoa que seria o pai. É essa pessoa que é o parceiro. É essa pessoa que está fazendo este papel. Então, ele precisa estar junto nesta equação. E isso equilibrando também os agravos perinatais. Então, para isso, eu preciso de falar quais são os benefícios que esse pré-natal ele pode trazer. Como é que eu trago uma nova estratégia se eu não falo dos benefícios? E aí não vai longe. Então, a maior participação. Dou a ele a possibilidade de uma maior participação. A participação nas decisões do pré-natal, na segurança no parto. Não vai ter ninguém falando, precisa fazer um curso, né, para poder atuar na sala de parto. A sala de parto ela é protegida por lei.
Agora, a lei no país como um todo, ela demora para chegar e ela não existe na maioria das nossas salas de parto. É preciso que a gente empodere esse homem, empodere esse casal, no sentido de que eu estou fazendo o pré-natal. Começa no pré-natal, não é brigá-la na sala de parto com um profissional que talvez não esteja adequadamente preparado. É começa no pré-natal. Reforço na adesão, ele ajuda, vocês não imaginam como. Né? Ele fala, oh, ela não está fazendo o regime direito não, doutor. Ela não está tomando o remédio direito. Então ele ajuda, ele reforça nessa adesão. Coisa que nós aprendemos com o tempo, reduz a violência. Esse é o último mestrado que está sendo realizado aqui pela doutora Lorena, uma médica pré-natalista da Rede Básica de Saúde, né? Fazendo a tese dela na redução da violência com o pré-natal do parceiro, agora transformando em números aquilo que a gente já havia observado. Diagnóstico da hipertensão arterial, hipercolesterolemia, diagnóstico da hiperglicemia, isso tudo numa fase precoce da vida, não esperando ele chegar numa crise hipertensiva no pronto atendimento de saúde. É fazer esse diagnóstico precoce e dar socorro para ele antes dos agravos. Redução da transmissão de todas essas doenças que estão aí. Pós-natais, benefícios pós-natais, participação no puerpério. Eu quero que ele não deprima, eu quero que ele não brigue no puerpério, mas não falo uma palavra para ele, não sabe nem o que é isso. Então, é preciso que ele aprenda. O que a paciente aprende, ele também precisa aprender. Ele é parte da equação. Ele auxilia na amamentação. Se ele não souber o que é a amamentação, ele precisa ser uma pessoa de muito entendimento para ele auxiliar. Se ele aprende que ele tem que auxiliar, ele sabe que é a tarefa dele. A tarefa é a hora que ele chega em casa, que ele tem que ajudar a entender que a comida não está pronta, às vezes a roupa não está lavada. Ele ajuda a entender essa questão da mãe. Né? Reduz taxa de depressão, também aprendemos com o tempo. A gente acha que parceiro só deprime no período antenatal. Nada. Ele deprime também na mesma intensidade que a mulher tem depressão pós-natal, ele tem também no período pós-natal. E mais a longo prazo, nós estamos estudando essas crianças, a influência dessas crianças que nasceram sob a égide do pré-natal do parceiro completo, né? Não como ele tem sido feito, e a capacidade adaptativa, a redução da violência e da delinquência juvenil. Né? Isso vai ser mais para frente. Para falar desse componente humanístico de afeto, gente, eu tenho que ensinar para ele todos sobre o processo reprodutivo. Então, todo o curso que a grávida tem, todo o prospecto, o folder, tudo que eu oferecer para ela, informação para ela, ele também tem que ouvir e que aprender. Não precisa estar junto na consulta, às vezes não dá certo, mas ele participa dos grupos, tem que ter espaço para ele participar dos grupos de gestante. Se quiser, nós já temos algumas cidades do país, né? Belém é uma delas, tem uma comunidade que tem reuniões só para os homens, né? Só para os parceiros, só para os futuros pais. Ensinar sobre o parto, o que é o parto, sobre a amamentação, reforçar as vantagens do bom relacionamento familiar e da parceria. E com isso eu tenho, olha, não gastei nenhum tostão, eu tenho todos esses benefícios aqui, ó, só de ensinar para ele o que é o pré-natal, o que é a amamentação, olha todo o ganho que eu tenho. E da saúde do casal, é o segundo parâmetro. Saúde do casal, eu vou reduzir doenças sexualmente transmissíveis ou infecções sexualmente transmissíveis, os danos da hipertensão arterial, pelo menos o diagnóstico precoce, controle precoce, dislipidemia e diabetes mellitus. Com isso, eu faço um investimento, né? Mas eu tenho redução de violência, diagnóstico de hipertensão, reduz também taxa de depressão, porque eu faço todo esse controle dessas doenças no período pré-natal, e ele não faz a descoberta eventual muito tardiamente no pré-natal, ou depois de uma crise, ou no período pós-natal. Né? Então, também reduz taxa de depressão. Esse aqui foi o mestrado da Mônica Alves, uma enfermeira que era coordenadora de saúde da mulher em Franca. Né? Ela fez essa tese aqui, trabalhou com 108 casais e viu que a motivação da equipe variou de 8,7% a 78,7%. Então, a equipe motivada para trazer o parceiro, ela é muito variável. Tem unidades que foi 8,7%, tem outra que foi 78,7%. E isso é extremamente importante. Se eu não tiver uma equipe na atenção básica muito adequada, muito afinada, eu não tenho sucesso na implementação
desse programa. Mas veja o curioso, o que ela fez? Ela diagnosticou precocemente dislipidemia em 8,6% desses parceiros, diabetes em 3,5%, 3,5%, hipertensão arterial em 3,7%. Qual o programa de saúde do mundo que não quer isso? Então é preciso que utilizarmos o pré-natal para ser mais uma porta de entrada. Não estou dizendo que é a única, de maneira alguma. Eu estou dizendo que, já que não existem outras, que aproveitemos essa. E o mote é paternagem sadia. Esse é o grande atrativo. Que se com uma boa equipe de saúde na atenção básica, nós conseguimos isso. Né? E o terceiro item, o terceiro paradigma, é a saúde perinatal. Saúde perinatal, vou reduzir a transmissão vertical das doenças, auxílio na amamentação, também reduz taxa de depressão, melhora de saúde perinatal, etc, etc. A influência do aprendizado e capacidade adaptativa são parâmetros do futuro. Nós vamos seguindo essas crianças, daqui a um tempo a gente já tem respostas. Né? Qual o benefício adicional para isso, para o parceiro no pré-natal? A Marisa deve falar daqui a pouco sobre o plano de parto assistido, ele ajuda. Nossa, vocês já imaginaram ele opinando no plano de parto assistido e não pegando na internet e levando no dia do parto? Ele, sabendo disso, sabendo que isso é uma coisa boa, ele vai ajudar a construir. Reduz a violência quanto ao profissional de saúde, ele sabendo o que ocorre no parto. Né? E valida o empoderamento da mulher. A mulher chegar e dizer, olha, meu parceiro está aqui, né? A pessoa que está comigo, o pai do meu filho está aqui. Isso reforça muito, empodera a mulher. Então, é um lado positivo. Mas nós viemos aqui para falar sobre a transmissão vertical de algumas doenças, não vou falar só da sífilis, mas dizer para vocês que o pré-natal do parceiro e a sorologia ajudam tremendamente aqui. Ó. Tremendamente. Por quê? Porque essas infecções crônicas, elas também transmitem sexualmente. E aqui nós vamos conversar, ter a oportunidade de conversar, que a sífilis, o pré-natal do parceiro, para ajudar na redução da transmissão vertical da sífilis, ele precisa ter todos os componentes. Não é só fazendo a sorologia. Fazendo a sorologia, ele ajuda, mas ele vai ajudar pouco. E nós vamos ver isso. Né? Como é que nós fazemos com a sorologia do parceiro? A gente convoca, né? Vem a sorologia da mulher, o parceiro está fora da jogada, deu uma sorologia alterada, então vamos convocar o parceiro. Tem um cartão, tem unidades que já tem os cartões, chama convocação. Convoca. Do ponto de vista neurolinguístico, ninguém gosta de convocação. É muito mais fácil convidar. Então, se tiver o pré-natal do parceiro, ele é convidado para participar. E quando ele vem saber os resultados dos exames, ele vem ver os seus exames, não o resultado do exame da parceira dele. Ele vem ver os seus exames. E ele vai entender esses exames porque ele foi convidado para participar de uma estratégia e lá foi explicado para ele quais eram os exames que ele seria submetido. Né? Então faz parte, ele é envolvido nessa assistência pré-natal. Então veja a diferença neurolinguística. Uma, ele convoca... E a outra, ele é convidado. Qual é o caminho que eu vou seguir? Sabendo um pouco do comportamento humano, eu vou para o convite e não para a convocação. Falar da sífilis e gravidez, gente, não tem nenhuma doença que tenha transmissão vertical mais bacteriana, mais evidente do que a sífilis. Se eu tiver, pego 10 mulheres, 100 mulheres e não trato 100 mulheres com sífilis, 100 gestantes com sífilis, 40 delas aproximadamente terão morte fetal, terão perdas fetais. 40% sífilis congênita com todos os seus problemas e 20% por obra de Deus não acontece nada, ninguém sabe por que não acontece nada. Mas 80% de transmissão vertical não tem doença bacteriana que tem esse percentual de agressividade e potencial de agravo tão evidente igual a sífilis. Então, nós estamos falando de uma doença que ela é extremamente importante. Esses dados são um pouco antigos, dados do Ministério, foi preciso pegar quando os últimos dados publicados em relação ao pré-natal, a parceria, né, se o parceiro foi tratado, se não foi tratado. Eu quero chamar a atenção aqui de que número de consultas é um parâmetro bom. É um parâmetro burocrático bom, administrativo bom, de gestão, mas ele não fala muito de qualidade. Né? Aqui, ó, eu quero dizer para vocês que nesse arranjo total aqui, só 17% dos parceiros foram tratados.
Então, isso é um percentual muito baixo e bate em mim, bate na Marisa, bate na Carmen, bate em todos nós, em todos os gestores. Nós precisamos mudar essa face do parceiro no pré-natal. E nós vamos continuar tendo crianças desse jeito aí, né? Mas veja que isso aqui foi um outro trabalho, agora da Suzy Fábio. Ela fez o mestrado, terminou em 2017, e ela estudou aqui em Ribeirão Preto. Ela falou, a casuística tá, é o trabalho maior sobre o pré-natal do parceiro, o trabalho maior, maior trabalho do mundo, gente. Estudou 5.401 casais. Que participou do pré-natal do parceiro, 1.791. Isso aqui na cidade de Ribeirão Preto. E vejam vocês que o total de sífilis nessa casuística, 114 casos, 2,3 em quem fez o pré-natal do parceiro e 73 nos outros que não fizeram o pré-natal do parceiro. No total, nós tivemos 91 casos de sífilis maternas diagnosticadas. E no grupo do pré-natal do parceiro, tivemos 23 casos só do parceiro, em que a mãe não era contaminada. Então, vejam vocês que o pré-natal do parceiro, ele entra num potencial grande para poder fazer essa redução. E vamos ver a transmissão vertical. Neste grupo do pré-natal do parceiro, 0,7 ainda tiveram transmissão vertical. Quem não fez o pré-natal, essa assistência aqui, 1,5%. E o P nisso daqui deu significativo. Vejam vocês, nós reduzimos com o pré-natal do parceiro em 53,3%. Números estatisticamente significativos. Vocês vão dizer, nossa, mas 53%? Qual é a outra estratégia que tenha reduzido transmissão vertical em 53%? Mas por que que não reduz tudo? Não reduz tudo por vários motivos. O paciente não faz o tratamento adequado, o médico não receita adequadamente. Então, tem algum problema, algum entrave, mas tem um outro entrave também, né? E eu vou dizer para vocês daqui a pouco. Aqui, nós selecionamos aqui as 8 campeãs de audiência. São as 8 unidades de saúde de Ribeirão Preto que tiveram os maiores percentuais de adesão, de 50 para cima. Olha aqui, ó, nós tivemos 8 de 50 de adesão. Tivemos uma com 98%, 89%. Sabe o que a gente vai nessas unidades, que existe lá, que a gente encontra lá? Uma equipe altamente aderente ao processo, uma adesão muito grande com a ideia do pré-natal do parceiro, o pré-natal do homem, né? É aqui um resumo. Adesão de 8 unidades, entre 50% e 100%, adesão entre 20% e 50%, 26 unidades, mas tivemos 10 unidades com adesão menor do que 20%. Então, isso mostra que depende da equipe. Depende da equipe de saúde, nós temos que trabalhar muito, ainda trabalhar muito. E nós começamos, o Ministério sempre tem as suas iniciativas, né? Ela luta bastante, a Carmen agora está lá mais próxima, mas ela sabe muito, o Valdir trabalhou lá muito tempo, amigo nosso, né? Teve o projeto Nascer desde a década de 90, o controle da sífilis congênita, controle da transmissão vertical do HIV, veio esse processo, ele não deu certo, né? Esse que veio antes, né, da sífilis congênita, veio esse da década de 90, elimina a sífilis congênita até o ano 2000, não deu certo, aí depois é que veio esse daqui, associaram a transmissão vertical da sífilis, tentaram colocar junto com a transmissão vertical do HIV, porque a transmissão vertical do HIV já tinha tido um sucesso, né, já era coroada de sucesso, mas não deu certo. A transmissão vertical do HIV continua sendo um sucesso. Eu considero como um sucesso, viu, gente? Eu acho que é um programa fabuloso, ótimo. Mas a da sífilis congênita continua batendo na gente, continua tendo casos, né? Aí veio a Lei 228 de 2007, terceiro domingo de outubro, a Dia Nacional de Combate à Sífilis, uma adesão grande da sociedade brasileira, foi criada dentro da Sociedade Brasileira de Controle das Doenças Sexualmente Transmissíveis. Os três, gente, os três programas deram água. Os três programas ainda foi para... Ajuda, mas são episódicos e não tem... Por quê? Aqui agora nós vamos começar a entender. A sífilis, o diagnóstico sorológico da sífilis, ele é importantíssimo, para o parceiro ele é importantíssimo, porque ele é um marcador. Ele fala que a pessoa tem a doença e eu vou tratar.
mas ele é um marcador de risco. Se ele teve a primeira, ele pode, se ele continua com o comportamento, ele terá a outra, outra e outra. Então, se ele vem para o pré-natal do parceiro, eu faço esse diagnóstico, a primeira sorologia, ele é uma pessoa de risco. Então, eu preciso fazer para ele não só o atendimento, mas eu preciso dizer para ele que ele vai tratar essa sífilis e eu tenho que ensinar para ele como é que ele evita o próximo, a próxima. Porque ele terá tanta sífilis quantas vezes ele se expor. Então, aqui, se eu não faço o pré-natal do parceiro com ele junto e conversando com ele e passando essas informações e estando só fazendo, eu faço a sorologia, então o meu município faz pré-natal do parceiro. Você está começando. Na sífilis nós não teremos sucesso. Nós estaremos fazendo o mesmo, ou um pouquinho mais do que tem sido feito pelos nossos órgãos de gestão. Nós estaremos dando pouco mais do que do mesmo. Então, o pré-natal do parceiro para a sífilis, ele precisa ser, ter os três pilares, porque senão eu continuarei nos 52%. Eu não conseguirei fazer o controle total. Eu não conseguirei fazer com que ele seja parceiro dessa paciente e a leve no posto. Ajude, eles se reforçam para levar no posto de saúde para tomar outra dose, fazer o tratamento completo. Então, pré-natal do parceiro no controle da sífilis, ele precisa ter um pouco mais daqui do que simplesmente fazer as sorologias e dizer politicamente que meu município faz o pré-natal do parceiro. Está um pouco distante. E essa é uma oportunidade para a gente falar isso. E por que isso? Olha aqui, ó, gente. A sífilis, ela tem transmissão vertical e tem transmissão horizontal neste período. É na sífilis recente. Na sífilis do silêncio clínico, na sífilis, nessas outras partes aqui, ó, sífilis latente para recente para frente, ela só terá transmissão se tiver recidiva. Em alguns casos que tem uma depressão do sistema imune, elas podem recidivar, mas é coisa raríssima, raríssima, raríssima. Então, nós temos que ter, e pelo que é mais frequente, o mais frequente é a transmissão horizontal aqui. Então, eu tenho que ensinar para esse parceiro, se ele tem uma infecção nesse período e a mulher dele está grávida, ele vai ter lesão eliminando treponema. Então, ele pode passar para ela. Então, e passar nessa fase aqui também é a fase de maior transmissão vertical. Maior risco de transmissão vertical. Então, o pré-natal do parceiro, gente, passa a ser muito importante. Tem desafios? Sem dúvidas. Aceitação da paciente. Às vezes, até a paciente não quer que o parceiro faça. Né? Não, ele é muito chato. Tem que tentar e buscar todas as alternativas. Né? Entra a agenda do comportamento para ajudar. O enfermeiro e o médico sozinho não dá conta. Precisa de mais gente. O parceiro precisa querer, do médico precisa querer, envolvimento político, se não tiver envolvimento político, não vai. Logística para bom de falta, custos eu deixei por último. Custo eu acho que é irrisório, mas quando eu falo para gestores, eu tenho que falar que o custo é importante. E o custo tem a sua importância, não é o mais, mas tem. Falar, os homens não se interessam por pré-natal, eles não querem ir. Tem um fundo de verdade. Foi a Pimenta, que naquele primeiro trabalho de 2008, que ajudou para a gente, ela era uma fisioterapeuta, me ajudou demais. 60, 94% de pessoas interessadas. Por que varia tanto? E o complementar aqui de não interessados. Por que varia tanto? Varia porque diretrizes mal definidas para presença. Um dia vai, o doutor deixa entrar. Outro dia vai, o doutor não gosta. Desconhecimento da prerrogativa, que é direito. Desconhecimento da importância. Pré-natal? Mas nem a paciente, às vezes, ela não sabe por que está fazendo o pré-natal. Então, o pré-natal, em termos de qualidade, ainda precisa melhorar um pouco. Temor da negativa. Fui uma vez e ele falou que eu não podia entrar. Agora eu sou pobre, mas sou orgulhoso. Não vou mais. Temor do diagnóstico. Tem aqui aqueles que são medrosos mesmo. Não vou não, porque eles vão descobrir doença e morro de medo. Falta de apoio logístico, abono de falta. Recusa real de gênero. Fazendo toda a matemática e a estatística aqui, varia de 2% a 17%. E esses 17% são motivos dos trabalhos que estão sendo desenvolvidos pela psicologia, porque que ele não quer ir. Mas o que a gente aprendeu? É que gestante de risco, o parceiro vai com uma frequência muito maior. Baixo risco, ele não gosta. Ele não vai. Vai menos. Né?
vai menos. Aqui eu tenho a receita da primeira consulta, o que, que eu faço na primeira consulta? O parceiro aqui, ele tem registro, ele ganha o registro, ele tem a parte dele que ele pode, vai ser seguida. Eu não uso o registro da paciente para pedir o exame dele, ele usa o registro dele, é dele. Todo o atendimento que ele faz é dele. Faça sorologias, lipidograma, marco retorno em agenda específica, utilizando o seu registro específico. O único problema que o médico, nessa primeira consulta, tem é de conversar com ele e aferir a pressão arterial. E pedir os exames, que a enfermagem ajuda bastante nesse sentido. Né? Segunda consulta, ele vem ver os resultados dos exames. Se tem algum alterado, ele é encaminhado para a rede básica. A rede básica já está acertada, que atende rápido. Se eu quero começar o tratamento de alguma coisa que eu acho que preciso começar a tratar, eu tenho a liberdade, o ginecologista tem essa liberdade de começar o tratamento. Mas ele já está acertado, né, a agenda para que ele faça o segmento da hipercolesterolemia, por exemplo. Não somos nós que vamos ver, o ginecologista manda para os setores específicos. Né? Consulta subsequente, sempre acolher o parceiro, se ele aparecer, respondendo suas dúvidas, e sempre encaminhar para frequentar as reuniões de gestante, grupo de gestante, ou só para os homens. Cada comunidade vai fazer o seu acerto. E aqui também nós, é um apelo que é para a Marisa, que ela deve falar isso, para a gente voltar aos grupos de gestantes, né, que ficaram tão... Na pandemia eles acabaram. Eram poucos, então precisa recuperar. Precisa recuperar. Nós temos aí os casos, todos os serviços terciários recebendo pacientes muito mais graves, mortalidade materna subindo, não só pela Covid, para as outras coisas também, outras doenças. E os casos chegam muito mais graves. Então, o pré-natal sofreu drasticamente. Tem coisas no pré-natal que você precisa olhar a paciente e ver. O atendimento por a distância, ele não resolve tudo. Se ele resolvesse, a Inglaterra já teria resolvido a questão do pré-natal, porque eles têm atendimento remoto há mais de 20 anos, né? Atendimento por telefone, hoje pela internet. Há mais de 20 anos. Por que eles não substituíram o pré-natal? Porque eles sabem que no pré-natal você faz muito mais do que medir a altura uterina e medir pressão arterial. Você tem a conversa, você busca outras alterações, né? Outros comportamentos que você precisa e tem condição de ajudar. Precisa saber e tem condição de ajudar. Né? O atestado, esse é o código que eu utilizo. Quando o patrão, ele quer, ele aceita para o parceiro aplicar a metade do dia para ir na consulta junto com a mulher dele, até o papel de embrulhar pão ele aceita, escrito pelo médico. Mas tem aquele que não quer, e de jeito nenhum, você faz o atestado, põe aqui pessoa em boa saúde acompanhando pessoa doente, ele ainda vai falar para você, mas gravidez vocês falam que não é doença, então ele não precisa. Então quem não quer aceitar o atestado, não quer. O que nós fizemos com a Fiesp? Fiesp São José do Rio Preto, melhor exemplo que eu tenho, daqui do Paraná, Curitiba. Chamamos a Fiesp para vir junto. Então, toda empresa ligada à Federação de Indústria aceita o atestado do parceiro. Né? Mas eu tenho um desafio, o desafio da cadeira. Não poderia deixar de falar para vocês, desafio da cadeira. Coloca só uma cadeira no pré-natal e chama o parceiro. Conta tudo para ele, sem gastar um tostão. Olha todos os benefícios que ela vai ter só com isso. Mas tem mais benefícios, olha lá. Plano de parto assistido, reduz violência contra o médico, violência doméstica e valida o empoderamento da mulher. Né? Ela traz o parceiro junto. Né? Eu agradeço a oportunidade de recuperar um pouco do pré-natal do parceiro e dizer, conversar sobre uma infecção em que o pré-natal do parceiro pode ajudar muito mais do que ele tem ajudado até o momento. Agradeço, então, a oportunidade. Carmen e a Marisa, agradecendo antecipadamente a parceria aqui nessa mesa. Muito obrigado.
Nós é que agradecemos, doutor Geraldo, a ter aceito o convite, essa brilhante apresentação. Eu particularmente adorei, adorei. Eu acho que ela dá um novo olhar. Eu já notei aqui alguns comentários no chat que o pessoal colocou. Depois da fala da Marisa, a gente vai estar colocando esses comentários e as perguntas que forem surgindo também, nós vamos fazer depois da apresentação da Marisa. Mas foi uma excelente apresentação e adorei o novo olhar, né? Eu queria muito chamar a atenção, assim, não é convocação, é convite. Então, eu acho que isso muda muito a forma que até a gestão tem que olhar para como inserir esse parceiro, né, no pré-natal. Gostei demais. Eu acho que depois a gente vai poder discutir um pouco mais. Eu vou passar agora a fala para a Marisa, que ela vai dar continuidade no pré-natal da mulher agora, né? Bom dia a todos. Pedir licença para tirar minha máscara por enquanto, né? Queria agradecer, doutora Carmen, pela iniciativa das webs. Eu acho que isso facilita muito, né, a questão da capacitação e qualificação do pré-natal no estado de São Paulo. Queria agradecer a todas as articuladoras de saúde da mulher que estão junto conosco nessa questão da sífilis, nessa estratégia de enfrentamento, né? As minhas parceiras aqui da CRS, Roberta, Suzete, Adriana, e agradecer muito essa parceria com o Dr. Geraldo, né? Muito feliz, muito honrada de estar aqui falando um pouquinho aí para vocês a respeito dos desafios que a gente encontra quando a gente fala, quando a gente vai trabalhar com o pré-natal e muitas vezes trabalhar com essa gestante portadora de uma doença infecto-contagiosa, que é a sífilis. Vou colocar aqui. E aí, assim, o que, que a gente, na realidade, entende, né? Primeiro que a sífilis é um agravo que a gente pode, sim, detectar na atenção básica. E isso vai depender muito de um esforço conjunto no território. E aí, como gestores, a gente sempre pensa assim, qual o número de casos de sífilis em gestante? E nós, aqui da Secretaria, quando a gente olha para os territórios, às vezes são 2 casos, né? Como é que eu vou acompanhar? Acompanhe, gente, são 3 ou 2. Ponha na sua top list aí de pacientes que você tem que monitorar, que você tem que acompanhar, que você tem que já faz o acolhimento, fazer um acolhimento maior, né? E desses casos de sífilis também se perguntar qual é o número de casos de sífilis congênitas aqui no meu território, né? Tá aumentando, tá diminuindo, a gente está conseguindo controlar. E esse monitoramento, a gente tem o quê? O norte, né, para as ações que a gente pode propor para melhorar essa questão, esse agravo, né? E uma coisa muito importante é a qualificação permanente da equipe, né? Revisar e atualizar protocolos, olhar para essa linha de cuidado. E aí, quando a gente fala em qualificação, a gente está falando de discussão com a equipe, processos de trabalho. Se eu estou tendo um aumento de número de casos, aquele processo de trabalho anterior talvez não esteja mais surtindo o efeito desejado. Então, eu preciso discutir isso com a minha equipe. É entender, é claro, né? Os indivíduos são livres, graças a Deus, nesse país, mas a gente, como profissional de saúde, precisa entender que também é nossa responsabilidade fechar os olhos para determinadas coisas que acontecem no território. Se a gente se comprometeu, né, a ser profissional de saúde, principalmente na atenção primária, você tem que, na realidade, vestir essa camisa e buscar a melhoria da saúde, né, nestas comunidades que você está trabalhando. E aí eu trago aqui, como sempre, né, relembrando, doutora Luísa Matida,
que a gente não pode deixar esse compromisso escapar das nossas mãos, né? E aí eu volto lá para aquelas três gestantes que, ai, puxa, fiz aqui teste rápido e ele deu positivo, né? Então, eu tenho que esta gestante, ela é uma gestante que vai ser acompanhada a gestação inteira com muito mais cuidado do que eu já tenho, né? É, e aí é uma coisa que a doutora Luísa falava e que para mim é muito, ficou marcado assim no meu, acho que no meu coração, é vamos carregar essa mulher no colo com carinho e profissionalismo, né? É, então, seguir todo esse processo, né? E ter o compromisso com a meta de que esta criança, né, não nasça infectada. Então, eu acho que a gente, partindo disso, a gente começa a ter um olhar diferente. E volto a dizer, muitos e muitos municípios no estado de São Paulo têm duas, três mulheres que têm sífilis e acaba tendo uma taxa de sífilis congênita muito alta. Então, parem para pensar, discutam isso entre vocês aí da equipe. Onde é que a gente está? Onde a gente pode melhorar? O que será que está acontecendo? Quem é essa mulher que está precisando aí do nosso apoio, precisando aí do nosso tratamento? Tá? Então, acho que quando a gente lembra da doutora Luísa e essa coisa de carregar a mulher no colo, é muito isso, é trabalhar com o que é mais difícil, né? Claro que a gente não vai esquecer a mulher saudável, mas é olhar para a mais vulnerável naquele momento. E aí a gente traz alguns desafios aqui, vocês já devem estar sabendo, mas elas são provocações para que vocês pensem um pouco, né? Primeira coisa, gente, atendimento oportuno dessa mulher, né? No pré-natal e o acolhimento eficaz. Acolher não é olhar para essa mulher e abrir um sorriso e falar, ah, bem-vindo. Não, não. Acolher é muito mais que isso, né? E acolher tem uma coisa chamada escuta qualificada. É você escutar mais nesse primeiro momento do que você falar. Profissional, eu sou profissional de saúde há muito tempo e a gente vai percebendo com o passar do tempo o que pode melhorar aí no que você está fazendo. Então, primeiro escuta, né? E depois vamos conversar, vamos dialogar, tá? Então, a primeira coisa é acessar essas mulheres grávidas o quanto antes para ela iniciar o pré-natal. Então, sua unidade tem que ter oportunamente os testes rápidos para gravidez, né? Porque a partir do momento que você tiver o teste rápido e ele der positivo, você faz você dá a notícia, faz o aconselhamento, e já nesse momento já tem uma propositura de coletar todos os testes rápidos que você tem na sua unidade. Ah, mas não dá para mim fazer isso. Então, tenha vagas disponíveis para o atendimento e para o pedido de exames no caso da mulher estar grávida, o mais rápido possível. Uma outra coisa que você pode estar fazendo na sua unidade é estimar o número de gestantes que você vai atender naquele ano. Como é que eu estimo isso? Eu olho para o ano anterior. Quantos nascidos vivos eu tive no meu território e eu vou saber quantos nascidos vivos terei, mais 10%, no ano vigente. E aí dá para você trabalhar. E quase a gente olha para os números e fala, não é inviável eu ter teste rápido de gravidez disponível a qualquer momento, não é inviável que eu tenha teste rápido para todas as doenças infectocontagiosas disponíveis. Então, precisa conversar com a equipe e mudar o processo de trabalho. Às vezes, é mudar o processo de trabalho e você consegue atender a esse tipo de demanda. E aí a gente vê, então assim, já coloquei aqui o teste à disposição, mas aí o meu desafio é realizar o teste, né? E aí eu conto uma coisa para vocês.
As pessoas, eu acredito piamente que todo mundo tem que ser capacitado, né? Então, não fique muito naquela história da pessoa, da unidade que faz determinada coisa. Abra o leque, mais pessoas fazendo, vai ter mais entendimento, tá? Então, em relação ao teste, a gente tem aí o parecer do COFEN, que diz que o técnico auxiliar de enfermagem devidamente treinado, capacitado e sob a supervisão do enfermeiro, pode sim realizar o teste rápido para triagem de HIV, sífilis e hepatites virais, tá? E deve encaminhar prontamente para o enfermeiro os clientes com o resultado reagente para que ele faça o aconselhamento. Uma outra coisa, observar que o protocolo preconiza realização obrigatória de 2 testes para sífilis durante o pré-natal. No entanto, a gente entende que é muito benéfico, é o melhor dos melhores, estender esse teste para 3, né, durante a gestação. No primeiro trimestre, né, então o exame, o teste rápido na captação, o segundo trimestre e no terceiro trimestre. Você cria o monitoramento dessa gestante, né? E aí, assim, qual é o próximo desafio? Ah, então tá, coletei lá, fiz o teste, e o próximo desafio é o teste positivo. E aí, assim, com o teste positivo, obviamente eu tenho que pensar em tratamento para que a gente não tenha uma nova exposição dessa gestante. E aí já entra aqui na questão o tratamento, né, e a conversa com esse parceiro. E sempre pensar em tratamento oportuno. Uma outra coisa que a doutora Luísa falava assim, tá com teste positivo, já vamos pensar em tratamento já, né? Então, após a confirmação do teste, que seja treponêmico ou não, a gente faz a notificação do caso e já realiza o aconselhamento, inicia esse tratamento, anota na caderneta da gestante, sempre atualizar a caderneta. Aí eu coloquei convocar, mas vou mudar, doutor Geraldo, é convidar o parceiro para o pré-natal do homem. E é sempre acompanhar e monitorar essa gestante. Gente, não esquecer dos insumos, né? Então, os insumos, eles nunca devem estar em falta se você vai estar trabalhando com a questão da oportunidade. A gente tem alguns problemas em relação ao aconselhamento, e eu acho que a gente até entende, mas a gente precisa melhorar esta parte dentro das unidades, né? Que é o nosso próximo desafio, né? E aí, pensar em aconselhamento como uma postura acolhedora, né? Que vai transmitir confiança, para que a gente consiga mobilizar o indivíduo de que ele é protagonista da sua própria saúde e transformação. Isto é aconselhamento, né? Na nossa cabeça, infelizmente, né, de ser humanos, a gente pensa muito nas questões sexuais e como é difícil a gente fazer essa discussão. Até porque isso não se ensina na faculdade e a nossa vida sexual também não é lá essas coisas assim. Às vezes tem vários problemas, né? Então você não consegue, às vezes, fazer esta abordagem junto aos seus usuários. Mas a gente precisa qualificar isso, a gente precisa melhorar, a gente precisa, sim, falar de saúde sexual, a gente precisa falar, sim, saúde sexual pode trazer as ISTs, né? E que saúde sexual também entra na questão dos direitos reprodutivos. A gente acaba sendo muito automático e, volto a dizer, acaba escutando muito pouco, né? Então, quando a gente fala de aconselhamento, você não vai, o aconselhamento não é você resolver o problema da pessoa no sentido sociocultural e econômico, etc. É você fazer com que ele reconheça
e que ele se mobilize para ser protagonista da sua própria vida e da sua própria transformação. E aí você precisa se qualificar para isso. E o diálogo, gente, a gente só aprende dialogando, né? A gente só aprende desta forma. Então, vamos abrir um pouco a nossa cabeça e a nossa, porque eu falo porque a gente também está em contínua transformação, para que a gente possa abordar isso de forma mais qualificada. Aí, assim, tudo bem, aconselhei, papapá. E aí eu tenho o tratamento com a penicilina G-bezatina, né? A primeira coisa é utilizar os protocolos já estabelecidos, observar que hoje o enfermeiro pode sim prescrever o tratamento, né? Então, já não é mais problema para que isso aconteça. Nós temos uma deliberação CIB de 2017, que traz a questão do tratamento com penicilina, e a gente só tem que fazer o quê? Observar atentamente esses protocolos, né? Para que a gente possa, sim, efetuar esse tratamento e essa mulher possa realmente se livrar dessa doença, né? Aí vem a pergunta, desafio. Posso realizar o tratamento na atenção primária? Sim, tem uma portaria ministerial do Ministério da Saúde de 2011 que já dispõe sobre isso, né? E ela determina que a penicilina seja administrada em todas as unidades de atenção básica à saúde, né? E, gente, assim, é tão raro, mas é tão raro a sensibilidade à penicilina que, na realidade, se a gente conseguir seguir os protocolos adequadamente, você nunca vai ter problema nenhum. Volto a dizer, eu tenho 30 e algumas coisas anos de formada, assim, já passou um tempo. Eu nunca vi. Nunca vi. E olha que assim, na minha época de início de formação, a benzetacil era a droga de escolha para tudo, né? Então, eu nunca vi esse tipo de coisa acontecer. Acredito que a Carmen e as Carmens também não. Então, para vocês verem que é um evento raro, né? E a gente pode dizer que é muito segura a aplicação da penicilina nas unidades básicas, desde que a gente siga protocolos de identificação precoce de casos suspeitos de anafilaxia, né? De tratamento imediato e de encaminhamento para a unidade de referência, né? Então, não há com o que temer. O que a gente precisa prestar atenção é via de administração. Então, assim, gente, benzetacil, a via de administração é intramuscular. Pronto, acabou. Não existe outra via para benzetacil, tá? É a via de administração e o tipo de aplicação que a gente precisa fazer, uma intramuscular mais profunda, uma técnica em Z. Então, isso a gente se qualifica, né? E aí, quando a gente fala de sensibilidade, a gente traz do nosso manual, o guia de bolso tem isso, uma proposta de interrogatório prévio para uso de penicilina. E esse interrogatório você utiliza para o quê? Para já olhar, saber se essa pessoa tem o risco de ser alérgico e se tiver o risco de ser alérgico, eu encaminho para realizar o teste de sensibilidade, né? Então, a gente já tem tudo isso à mão, né? Não precisa ficar inventando a roda se não quiser, né? E aí, assim, ok, cheguei lá e ela tem uma suspeita de alergia à penicilina. Encaminho para o teste de sensibilidade, né? Se organizem. Quem ainda não tem na unidade, que faça sua capacitação, o CRT oferece essa capacitação. Se não, olhem para os municípios ao redor, veja qual é o município maior. Vamos fazer aqui uma pactuação para receber, talvez, essas duas gestantes por ano, que é isso que vai ser, que vão precisar fazer um teste de sensibilidade. Então, acho que tudo a gente pode, sim, resolver no nosso território.
Se esse teste, por um acaso, der positivo, aí a gente encaminha essa gestante para dessensibilização, onde a gente vai ter numa unidade hospitalar capacitada, e esta pactuação também tem que ser feita na referência, tá? Geralmente, o DRS, hoje, o que está acontecendo? A gente encaminha esses dois casos, né? Porque acho que no estado inteiro eu devo ter cada mês meio caso. A gente encaminha para o DRS tem um acesso a algumas unidades que realizam a dessensibilização, e aí você encaminha essa gestante para poder, vai ser retestada, e aí sim, se houver necessidade, vai ser dessensibilizada para que ela receba a penicilina. E aí eu faço minhas palavras, as palavras da doutora Carmen, não existe outra droga melhor do que a penicilina para o tratamento da sífilis. Então, mas vou dar CEF, vou dar no CEF. Não. É penicilina. Por isso que a gente oferece essa linha de cuidado até a dessensibilização, para que a gente tenha certeza de que a gente não vai ter um RN, uma criança com sífilis congênita. Aí, outra pergunta, desafio. Deve o médico estar presente para a administração da penicilina gemcitabina? Então, a gente tem que nos sustenta a lei do exercício profissional, né? Que dá autonomia para o enfermeiro, para que ele possa executar suas funções, e a nota técnica do COFEN de 2017, que diz que a penicilina pode sim ser administrada por profissional de enfermagem, desde que tenha uma prescrição médica ou de enfermagem, porque ela é um protocolo. Então, a gente pode, como enfermeiro, prescrever, né, conforme o protocolo estabelecido, que a gente estabeleceu lá na CIB. Então, a ausência do médico não configura motivo para não realização da administração oportuna da benzitacil por profissional de enfermagem. Qual é o cuidado que eu tenho que ter? Gente, aplica o questionário, né? Aplica o questionário. Tenho dúvida? Faço teste de sensibilidade. Não deu, tá tudo ok? Eu não preciso aplicar essa benzitacil quando o médico... Até porque, vamos pensar, é tão raro o evento, e se acontecer, vai ser um azar tão grande que o próprio médico, muitas vezes, o que ele pode fazer é te ajudar a chamar o SAMU. Eu volto a dizer, é raríssimo o evento, é raro. Depois que a pessoa tiver a alergia à penicilina, já pede para ela jogar na cena, porque com certeza ela ganhará todas as vezes, porque é muito raro. Então, não tem motivo para que a gente não faça, não administre a penicilina na nossa unidade básica. Lembrar da anotação em caderneta de gestante atualizada, né? Todos os testes que foram realizados, o tratamento que a gente realizou. Volto a dizer, vou trocar aqui, né? Convidar o parceiro para o pré-natal do homem. E a gestante muitas vezes comunica ao parceiro. Se não, faça isso a propaganda que dentro da sua unidade, quando vocês, no pré-natal da sua unidade, o parceiro é convidadíssimo, né? E aí a gente vem, assim, só reforçando, quem sou eu para reforçar mais, tudo que o doutor Geraldo falou, né? E que o parceiro, quando está com essa mulher na gestação, você participa disso. Essa experiência muda pessoas. Eu já ouvi histórias, já conheci pessoas em que o parceiro era violento, isso é, e ele mudou. E ele mudou, e a fala dele é essa: ver meu filho nascer e cortar o cordão do meu filho me mudou para a vida. Então, se a gente quer trabalhar para um mundo melhor, né, para um mundo mais caloroso e mais acolhedor, o pré-natal do homem, ou seja, inserir o homem, né, nesse universo que é a maternidade, sabendo que ele vai ter
o sentido de responsabilidade de família, né, junto com essa mulher, é imprescindível e é maravilhoso. Tá? É, o sonho da gente é que isso se realize, porque o Estado de São Paulo ele tem um programa chamado Primeiríssima Infância, e esse programa ele apoia esse tipo de experiência para que a gente tenha para que a gente tenha menos violência, crianças mais felizes. Muda tudo no mundo, né? Muda tudo no mundo. E aí, assim, outro desafio é acompanhar e monitorar essa gestante, a questão das consultas, e a gente sempre pergunta e fala de qualificação. A busca ativa é importante. Faltou? Busca. Vai lá ao seu ACS, faz a sua ligação, vai até a casa da gestante, mas busca essa gestante, né? Para que ela não interrompa o tratamento. Sempre pensar que esse tratamento de sífilis ele tem que estar instituído pelo menos antes de 30 dias que antecedem o parto, né? Para que a gente tenha menos risco de transmissão vertical. Encaminhar para o parto um relatório com tratamento e acompanhamento de sífilis na gestação, né? É muito importante. E sempre acompanhar o desfecho do parto. Por quê? Porque esse bebê, essa mulher, vai voltar para a atenção básica. Então, eu preciso saber como é que foi esse parto, como é que esse bebê se comportou, se ele teve que se tratar, não teve, para que a gente possa fazer discussão de casos nos fóruns materno-infantis, nos grupos de discussão regional, nos grupos, nos comitês de vigilância de mortalidade. Isso tem que ser discutido para a gente poder melhorar com os nossos erros, né? E aí a gente tem o acompanhamento do binômio no puerpério. Muitas vezes a mulher recebeu o tratamento ou não foi efetivo e aconteceu algum viés. E aí, assim, uma das coisas é estabelecer a maternidade com a maternidade autorresponsável. É uma nota técnica hoje da Secretaria de Estado, até para N outros agravos, né? Principalmente para sífilis. Acompanhar a puérpera com testes treponêmicos, conforme o protocolo, porque assim, né? Nasceu, está lá na maternidade, muitas vezes a maternidade faz o primeiro tratar, a primeira abordagem, até com penicilina, se essa mulher for positiva, manda para atenção básica e aí assim, e a mulher continua com sífilis, né? Então, assim, vamos aqui, deixa ela essa doença a progredir, como é que vai fazer? Então, não, tem que acompanhar, sim, essa puérpera, acompanhar o desenvolvimento desse RN, né? É muito importante, isso está sendo desenvolvido aqui na Secretaria, é uma linha de cuidado, e que esse RN com sífilis congênita, ele vai ter que ter um acompanhamento especial, vai ter que ter um olhar diferenciado. Então, isso está sendo discutido para que a gente possa ter um protocolo único aí para o Estado como um todo. Materiais de apoio, gente, não falta, né? Os PCDTs, o nosso guia de bolso, os cadernos de atenção básica, então dá para procurar. Pai Google também, joga sífilis, lá vem um monte de coisa. Então, procure se capacitar, se organizar e se atualizar. Agradeço bastante. Reduzir a sífilis congênita é mais que um desafio, é um dever de todos os comprometidos. A gente precisa, sim, reduzir, né? E eu quero aqui deixar meu muito obrigada pela oportunidade. Marisa, muito obrigada pela apresentação. Para variar, foi ótimo. Eu fico muito honrada de estar aqui nessa mesa, aqui coordenando com dois super colegas especialistas, queridos e muito empenhados nessa questão, muito envolvidos na questão da sífilis, né?
E eu queria até aproveitar agora, porque eu fico muito encantada com os elogios do chat, e eu preciso ler para vocês, porque eu acho assim muito importante. Eu fiquei aqui coletando alguns dos elogios, né? Então, começou assim, uma das coisas que a gente colocou, né? Essa mudar a forma do olhar e abordar a parceria, né? Convidar e não convocar. Ter esse olhar é um facilitador no enfrentamento do mito de que tratar o parceiro é difícil, ele não vem. Né? Considero importante que o autocuidado e o trabalho de cuidado com as parcerias sejam iniciadas no, na pré-adolescência. Há ainda muitos mitos, né? Principais problemas, adesão política, adesão do parceiro e médico não deixa o parceiro participar do pré-natal. Então, tem gente que coloca que tem médico que não deixa o parceiro participar do pré-natal. Então, a gente precisa vencer esses colegas, né? E mesmo, é mesmo, aí tem outro comentando embaixo, né? Porque eu adoro começar a colocar os comentários. Aí o colega de baixo, é mesmo, tem médico que não deixa o parceiro entrar na sala na hora da consulta, né? Então, trazendo dados que precisam ser refletidos e colocar em prática pela equipe multiprofissional. Muitas vezes me deparo com questões burocráticas como o atestado, né? Aí, vários, né? Parabéns, doutor Geraldo, excelente palestra, palmas, belíssima apresentação, parabéns, doutor Geraldo, parabéns, Marisa. O pré-natal do homem é importantíssimo para a qualidade da assistência prestada, muito enriquecedor e esclarecedor as duas apresentações. Apresentação dinâmica, linguagem simples, humana e empática dos dois palestrantes. Parabéns, doutor Geraldo, sempre um prazer ouvir. Infelizmente, a parte trabalhista ainda pesa muito nesse contexto. A gente vai precisar discutir essa questão trabalhista, como vencer isso. Eu acho que isso é uma das questões que depois eu vou fazer um comentário, que eu fico muito preocupada. Mesmo tendo uma lei que permite duas faltas do trabalhador no pré-natal da mulher, a Lei 13.257, de 8 de março de 2016, é necessário ainda mudanças de práticas entre as equipes e comportamento da comunidade, né? Aí depois coloca, médicos em geral pouco se ocupam em dialogar e sensibilizar pessoas para escuta e cuidado, em especial na rede particular, né? Então, assim, eu acho que esses foram alguns dessa parte aí, né? Acolher é a parte principal que faz a gestante voltar para fazer um pré-natal do começo até o fim da gestação. Então, o primeiro contato, o acolhimento dessa gestante é o foco importante. Não vejo nenhum problema em realizar o tratamento na unidade de saúde, Marisa. Não sei por que alguns profissionais temem por isso. A maior dificuldade ainda seria o não tratamento por considerar cicatriz. Os mais antigos, aí eu já fiquei até preocupada, porque eu me enquadro nos mais antigos, né? Nossa, já fiquei assim, falei, meu Deus, né? Os mais antigos ainda têm esse vício, meu Deus do céu. Eu não tenho não, viu, gente? Eu não sou contra isso, eu não tenho esse vício não. Importante ter protocolo municipal também. Esses documentos unidos à capacitação para os profissionais sustentam um bom trabalho. Capacitação, teste de sensibilidade são aparatos necessários para dar mais segurança no dia a dia do enfermeiro, mas infelizmente nem todas as unidades podem contar com isso. Então, assim, eu coloquei os comentários e eu gostaria agora que vocês comentassem em cima dos comentários, né? Vamos começar aí com o doutor Geraldo, depois passo para a Marisa e comentem em cima dos comentários essas questões. E eu vou vendo mais perguntas. Eu gostei que os comentários, todos os comentários que eu pude ouvir aí, eles estão baseados naquilo que eu já havia apontado na conversa, né? São as dificuldades com o atestado. O patrão, ele precisa ficar grávido junto, porque senão ele vai ter dificuldade. Nem é o patrão, né? É alguém bem abaixo do patrão é que cria caso, né? Então, é preciso realmente... E aí a gente aproveita, Carmen, que você, ao ir para Brasília, você está mais próximo dos canais. Não quero colocar mais essa tarefa nos seus ombros, mas gostaria de lhe pedir encarecidamente para que, se você souber e tiver a oportunidade de colocar isso em ouvidos da esfera superior, de que isso é um problema, é um entrave, nós seríamos extremamente gratos. Toda vez que muda ministro,
início de gestão, entra um presidente com ministro, um presidente ou ministro novo, esses ministros me chamam. Aí depois muda tanto que eles nem esquentam o banco e essa questão fica para trás. Porque é preciso que haja uma ação de nível lá em cima da saúde desafiando o Ministério do Trabalho. Sai da esfera da saúde, porque isso aí passa a ser coisa do trabalho. Então, é preciso que forças muito, muito, muito potentes mesmo estejam envolvidas. E eu quero me colocar à disposição, se você achar o canal, eu vou com você, faço a apresentação. Hoje nem precisa ir, eu daqui de Ribeirão, eu converso com a pessoa. Não tem problema nenhum, já fiz isso algumas vezes. Você junto com o povo do Programa de Saúde do Homem, eles têm que sair do salto alto deles e ver que eles, para eles se equipararem ao Programa de Saúde da Mulher no país, eles precisam andar muito, precisam trabalhar bastante, chamar as pessoas que podem ajudá-los. Então, é preciso que o Programa de Saúde do Homem, ele não, de uma maneira geral, ele é muito pouco operativo. E você, lá mais junto, mais próximo, com certeza, eu sei, você tem uma característica de ir atrás, de brigar, de luta, não a briga, de luta mesmo, né? Isso está no seu DNA. Então, eu tenho uma expectativa muito grande. Então, para quem ficou aí essa ansiedade não resolvida sobre o atestado, vocês podem ter certeza de que ela nos persegue também desde o início. Desde quando nós começamos, em 1986, nós já tínhamos problemas com o atestado. Andamos algumas coisas, mas está longe ainda de ter uma aceitação. Agora, tudo que é desconhecido também tem mais dificuldade. Se nós temos dificuldade do pré-natal do homem, do parceiro, entre os médicos, imagina entre os patrões desse Brasil varonil. Então, nós precisamos trabalhar muito. Nossa tarefa é muito grande, Marisa e Carmen. Nossa tarefa é muito grande de mostrar para as pessoas. Acolhimento. Gente, isso aí que a gente tem que aprender mesmo. Né? Aprender. Acolhimento é tudo. Acolhimento faz... Você muda o ritmo de uma consulta na forma que você fala o nome da pessoa. Isso eu falo, gente, todo dia. A Carmen sabe disso. Eu passo visita com um aluno e residente todos os dias, às 7 da manhã e 7 da noite. Todo dia. E todo dia a gente fala, tratar bem, aprenda a tratar bem, que amanhã você vai ser um profissional e que se você não aprender a tratar bem aqui na sua graduação e na residência, você vai ser um profissional até competente, mas vai ficar faltando alguma coisa. Tratamento sem humanização, está faltando alguma coisa. Ele demora mais para funcionar, ele pode até funcionar, mas ele demora mais. Então, quando eu olho no olho da paciente e o meu olho brilha, eu tenho que ensinar para o meu olho a brilhar, para ele acreditar no que eu estou falando. Como é que eu vou falar para um parceiro que ele precisa aprender para poder ajudar se eu não acredito? Então, pelo amor de Deus, se tiver alguém ouvindo aqui que ainda não acredita, eu deixei meu e-mail no final, vem aqui em Ribeirão Preto, passa uma semana comigo aqui, que eu vou tentar convencer de que sem o parceiro no pré-natal, não é só pelas DSTs não, é por tudo. Essa paternidade está sendo avaliada e encarada de uma maneira incompleta. Nós temos que impor todo o nosso esforço, colocar todo o nosso esforço no sentido de que esse triunvirato ele é importante, senão nós não teremos a base da família. Não estou falando pai biológico, não. Eu estou falando que precisa a figura, essa figura, né, do pai, da mãe e do filho. Sem isso, fica muito difícil você falar da família. E a conformação da família, ela pode ser do jeito que for, mas ela precisa estar bem, ela precisa ser entendida dessa forma, com as várias conformações. Então, eram esses os comentários. Eu gostei muito dos comentários, porque falam de coisas realmente muito...
que me atingem todo dia. Todo dia eu tenho um aborrecimentozinho com um negócio desse aí. Está assim, bem, bem na prática. Quem falou tá na prática. Quer falar, Marisa? Depois eu comento. Então, assim, uma das coisas que, em relação aos comentários, a questão que falaram que não é todo lugar que tem o teste de sensibilidade. Gente, o território tem que conversar, isso é rede. Às vezes eu não posso oferecer o teste, mas uma unidade em outro município pode. É conversar, é trocar, não vamos deixar essa gestante sem tratamento, porque eu não posso oferecer o teste e por um acaso é muito longe. Então, eu recomendo que vocês busquem aí seus secretários municipais, busquem aí os seus coordenadores, para que eles procurem a DRS, para que ela possa ser facilitadora desse tipo de rede, né? O nosso papel aqui, enquanto Estado, é ser facilitador, é apoiador para vocês, tá? E uma outra coisa que eu queria comentar, o doutor Geraldo não falou, mas eu vou falar. Primeiro, assim, gente, é um direito do paciente ter seu acompanhante. Então, médico, infelizmente, é mais o profissional médico mesmo, tem esse probleminha. O cara cringe, como diz a nova onda, né? É cringe, é velho, pelo amor de Deus, gente, abre sua cabeça, meu filho. Uma das coisas que ajuda muito é você a se proteger, muitas vezes até da própria violência obstétrica, é ter um parceiro, um acompanhante no seu consultório, em todos os momentos. Porque, assim, às vezes existem interpretações errôneas, né? No relacionamento entre as pessoas. E se tem um terceiro para estar ali junto, as coisas ficam melhores. Então, isso é muito antigo. Não existe mais. O doutor Geraldo até falou da cadeira, e é muito engraçado que, assim, gente, tem que ter duas cadeiras mesmo. Porque o direito acompanhante é uma lei, isso não tem que tirar de ninguém. Então, pensar na sua segurança jurídica. Porque essa mulher, inclusive, ela pode sim te representar enquanto violência obstétrica por você impedir que ela tenha um acompanhante durante sua consulta. Isso sendo um pouco mais dura, né? Mas abrindo o coração, veja para você se você gostaria de estar sozinho para fazer essa discussão, às vezes, do seu tratamento e tal. E aí você pensa nisso e abre o seu coração e põe a cadeirinha a mais aí. Acho que é isso. Eu queria fazer alguns comentários. Doutor Geraldo me deu uma responsabilidade enorme nas costas, né? Na verdade, assim, eu fui muito com essa expectativa de poder ajudar, sabe? Essa foi uma dos pontos que me motivaram, né? Conseguir estar sendo uma consultora lá no departamento. Eu acho que é muito importante. E eu abraço a causa da sífilis há muitos anos, né? Então, assim, eu sou uma. Eu queria dizer que eu era uma sífilis orcaholic, orcaholic sífilis. Eu não sei dizer muito bem como é que a gente vai dizer isso, juntar essas duas palavras, mas eu sou muito enlouquecida por isso. Mas tem uma coisa muito legal, que quando eu cheguei lá no departamento, já tinha. Eles tinham montado. Assim, já era constituído um GT de sífilis nacional. Então, tem um GT de sífilis formado pela saúde da mulher, saúde do homem, saúde do adolescente, saúde da criança e atenção primária à saúde, e um representante do departamento de STAIDS, da coordenação de STAIDS, da coordenação geral de STAIDS também representa. E aí, quando, né, já fiquei sabendo desse GT, foi uma das coisas que eu estava assim, meu Deus, né, que coceira, né? Eu queria tanto poder participar de alguma reunião desse GT. E aí, eu fui super grata, há umas 2 semanas atrás, o Geraldo sabe disso, eles me convidaram para eu fazer uma apresentação sobre o guia de certificação para eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis, porque a gente ainda vai estar soltando uma revisão do guia com novas propostas. E é claro que eu sempre começo uma apresentação falando, como toda boa sanitarista, epidemiologista ou pediatra ou o que for, eu não consigo começar uma apresentação sem dar um perfil epidemiológico antes. Então, eu aproveitei a oportunidade para mostrar um pouco o perfil epidemiológico da sífilis
em gestante, um pouquinho da adquirida, mas em gestante congênita no Brasil. E aí, quando a gente apresenta esse dado, a gente sempre traz aquela coisa assim, olha só como é que está a questão do tratamento na gestante, a cobertura, o tratamento do parceiro, quantos parceiros, qual é o percentual de cobertura de tratamento do parceiro, né? Como é que está as consultas de pré-natal. Então, a gente vai trazendo isso na discussão e foi bastante legal essa reunião, eu acho que foi bastante motivadora, talvez a gente também precisa ter, né, mexer, né, nas bases, a coisa assim da empolgação. Eu sou muito empolgada, o Geraldo sabe disso, eu sou muito empolgada, né? Então, todo mundo fala, eu sou das antigas, mas eu continuo empolgada, né? Então, eu fiquei muito feliz porque a Saúde do Homem saiu da reunião falando que eu era muito empolgada, assim, que eu deixei todo mundo muito empolgado, inclusive ele. Então, eu já fiquei feliz, né, de estar contagiando. E uma das coisas que eu coloquei foi essa questão do pré-natal do parceiro ou do homem, da parceria, que precisava pensar nessas questões políticas, sabe? Essas questões trabalhistas, né? E também a gente tem que pensar em horários de atendimento das unidades básicas de saúde. A gente tem que pensar em estender horários, talvez, para depois do horário de trabalho, pensar como eu vou trabalhar isso, né? Ou vou antecipar o horário antes das 8 da manhã, ou eu vou, sabe, privilegiar, olha, o pré-natal do parceiro começa às 7 da manhã, antes dele entrar no trabalho dele, ou eu vou fazer depois das 6 da tarde, algum horário estendido, se não for todos os dias da semana, dependendo do município, pelo menos uma ou duas vezes por semana, a gente precisa pensar em como a gente pode favorecer como a gente pode pensar em tentar atender e trazer, convidar este parceiro para o nosso serviço. E é claro, eu acho muito importante a gente pensar em como trabalhar, eu até coloquei para eles, eu lembrei a questão eu coloquei isso na reunião, não sei se isso foram todas as informações, se eles se atentaram, mas eu coloquei essa questão da licença paternidade, né? Puxa vida, né? A gente poderia tanto trabalhar essa questão da licença paternidade, que seja por uma semana, que seja por 15 dias, para quem participou do pré-natal junto com a mulher, né? Quem tem um certificadozinho de que participou junto, quer dizer, tem que dar algum incentivo para a gente poder trazer esse parceiro junto, né? Além do convite, mas e eu acho fundamental a inserção também, que não seja apenas uma questão para poder ganhar aquelas folgas, né? Eu acho que o envolvimento emocional em termos de família foi uma das coisas que eu coloquei também na apresentação, que é eu acho que o homem não é só chegar lá, fazer o exame da sífilis, do HIV, da hepatite e ir embora. Eu acho que ele tem que estar lá e fazer esses exames e continuar junto com a sua parceira, com a sua companheira, né, no papel de pai. E seguir até o final, ou se não for o pai biológico, que seja o pai junto com ela naquele momento, mas que ele consiga ficar até o momento do parto, no pós-parto, que você construa um laço afetivo desse núcleo, né? Do pai, do filho e da mãe, né? Eu acho que esse laço afetivo é que junta tudo isso. Então, eu tentei colocar essas questões, eu apresentei alguns dados que o doutor Geraldo tinha passado, que essa questão do pré-natal do homem, do parceiro, da parceria, está muito envolvido ao serviço, quer dizer, isso está muito... a iniciativa do serviço, a participação, a disponibilidade do serviço, né, da gestão do serviço é muito importante para facilitar ou viabilizar esta prática do pré-natal. Então, eu acho que isso foi muito legal, eu espero conseguir continuar sensibilizando os nossos parceiros lá no Ministério. Depois dessa reunião, no final dessa reunião, foi uma coisa muito positiva, porque saiu a proposta de uma agenda única, e eu fiquei muito feliz com isso. Eu já ganhei o meu dia, porque assim, a gente está começando a construir uma agenda única que a gente fala, é uma agenda de todos esses nossos parceiros, saúde da mulher, do homem, da criança, adolescente, atenção primária à saúde, com a IST-AIDS, ou seja, a gente está um grupão, vamos falar na grupalidade que a gente falava em São Paulo, a gente vai falar na grupalidade lá, em trabalhar junto, e isso foi legal, e aí a gente conseguiu, e eu me disponibilizo sempre a eles, a estar junto com eles em qualquer fala da atenção primária à saúde, então assim, foi muito legal, então nós estamos agora batendo as agendas para poder tentar montar uma agenda única, e isso é muito bom, porque era isso que eu acho que estava, esse linkage aí de agendas estava faltando, então acho que isso foi muito positivo, e vamos ver agora os próximos capítulos deste desafio que vem, porque são muitas demandas, né, sem dúvida, são muitas demandas desafiadoras lá, mas a gente está tentando, num trabalhinho de formiguinha,
poder levar isso junto. E claro que a gente conta com a participação do doutor Geraldo, da Marisa e de todos os outros profissionais que possam, né, se disponibilizando e contribuindo. Isso é muito importante para nós. Eu vou ler mais alguns comentários aqui, porque eu acho que são muito importantes, né? Tem alguns aqui que colocam assim, né? E eu adorei essa, viu, Geraldo? Eu até fiquei pensando nesse comentário, me deu uma coceira. Depois que eu vi esse comentário, eu falei, meu, esse comentário é muito bom, né? Doutor Geraldo, fico pensando como seria uma roda de conversa com você em um grupo de pré-natal do parceiro. Olha, eu também queria ver. É uma prosa boa. Eu achei que isso ia ser muito legal. Adorei esse comentário, né? Vai dar risada, muita risada. Então, achei muito. Eu também queria ver, viu? Acho que podia fazer um, pedir autorização para os participantes disponibilizar o vídeo, gravar e divulgar esse vídeo. A gente poderia divulgar em umas próximas apresentações. Seria muito legal. O médico que não deixa o parceiro entrar também deve ter seus motivos. Penso que poderia começar com a gestante e ele entra na sala em um segundo momento. São pensamentos aqui de colegas. Olhando as unidades, vemos que muitas mulheres em todas as faixas etárias. É preciso rever como se dá assistência ao homem. Agenda, horário, tempo de espera, todas essas coisas tem que realmente... E aí o serviço tem que começar a pensar em como fazer essa logística do serviço. Isso é importante, que o serviço tenha uma logística para isso, né? Aí tem uma pergunta assim. Pai com VDRL e teste treponêmico negativo. Aliás, pai com VDRL e teste treponêmico negativos. A mãe com sífilis, VDRL e teste treponêmico positivo. Eu trato o parceiro, correto? Difícil fazê-lo entender a necessidade em tratar com exame negativo, aquele que a gente trata com uma dose de penicilina, porque poderia estar na janelinha imunológica, aí na janelinha de 90 dias, né? Eu vou ler mais outras três que tem aqui. Eu tive um caso complicado. Uma paciente se envolveu com um homem casado e contraiu sífilis durante a gestação. Porém, eu queria que o parceiro viesse em consulta, mas eu não consegui, pois o mesmo, ele era casado e não queria se expor. Então, era uma situação difícil aí. Aí depois vocês comentam se tem algum jeito da gente conseguir resolver isso, né? Doutor Geraldo, maravilhoso, o parceiro sempre deve estar junto na consulta, sempre com o médico favorece esse parceiro com atestado para facilitar, né? E muito sabe, doutor Geraldo, necessário ter empatia, faz parte da formação de todo profissional de saúde. A universidade também tem esse papel importante. Eu achei muito bom essa fala final, porque eu acho que nós precisamos começar assim a contagiar a universidade com esse nosso olhar, né? Eu acho que a universidade tem que dar este exemplo, né? Então, eu queria que vocês fizessem alguns comentários em cima disso, né? E mais uma perguntinha para Marisa. Eu acho que tem uma coisa que Marisa não comentou, mas eu acho que seria importante ela falar a respeito do incentivo do pré-natal, aquele incentivo com indicadores da gestante. Eu acho que aqueles três incentivos de indicadores da gestante para municípios, porque eu acho que isso pode também contribuir, tá? E aí, eu vou ver só mais uma ou outra pergunta para a gente poder encerrar. Deixa a Marisa começar agora. Não, sim, em relação aos incentivos, né? Hoje o financiamento da pensão básica, né, tem um monitoramento de algumas taxas, alguns indicadores, entre eles, né? A gente pensa, um dos indicadores é a questão do tratamento de sífilis, né? Uma outra coisa que vocês precisam também saber, existe um programa no Estado de São Paulo que chama da Secretaria de Desenvolvimento Regional, chama-se Parcerias Municipais, e um dos desafios é mortalidade materna infantil, e um subdesafio é a questão do tratamento de sífilis, entre outras coisas. E esse programa Parcerias Municipais, ele traz incentivos também para os municípios. Se vocês quiserem entrar na página deles, vários municípios receberam vários incentivos, recursos, para poder cumprir. Eles cumprem esse desafio, fazem a melhora qualitativa, né, dos seus indicadores.
e recebem recurso e a entrada, a pedido de um recurso, fica mais fácil para o prefeito. Então, é uma outra coisa bem bacana e que a saúde do município acaba ficando mais fortalecida com isso, que a gente conseguiu, desde o ano passado, a gente incluiu as questões da sífilis, saindo das questões da mortalidade infantil, que aí no caso. Eu acho que é isso. Eu não vou comentar todas, porque nós já estamos aqui numa hora bem avançada, mas eu quero chamar a atenção para um detalhe que tanto a Marisa quanto a Carmen chamaram a atenção, e eu só quero reforçar. É que, do ponto de vista da gestão de saúde, da gestão do pré-natal, faz parte do gestor, das atribuições do gestor, ele criar horários alternativos, horários que vão facilitar. Ele está numa comunidade que os parceiros trabalham, então aquele horário pode não ser bom para ele, mas não pode fazer um turno à noite. Muito cuidado, é uma comunidade que andar à noite é perigoso, então não pode ser à noite, tem que ser antes, mais cedo, no período da manhã, antes de começar o trabalho. Mas isso tudo é preciso de que estejam, todo mundo esteja, a adesão seja grande à ideia para dar força para o gestor levar essas propostas. Contar uma historinha de um minuto. Eu fui dar essa aula para a Pastoral da Terra, antiga Pastoral da Terra, lá uns 10 anos atrás, talvez até um pouco mais. E um padre de Belém, do Pará, ele já faleceu. Ele falou assim, vou levar o senhor lá na minha comunidade. E eu fui para a comunidade de Belém, do Pará. E nós fizemos em Belém, do Pará, que o prefeito não quis nem me receber, mas essa comunidade me recebeu. Pré-natal, um número grande de gestantes, e os parceiros não queriam nem saber. Né? Comunidade muito problemática. Ah, vou fazer à noite. Não, à noite não pode, porque essa comunidade não dá para andar à noite, que é muito perigoso. Mas eles tinham futebol no sábado à tarde. Futebol, não era... Tinha esse negócio de futebol. Aí nós fizemos uma parceria público-privada com um Guaraná famoso que tem lá, chama Guaraná Jesus. O Guaraná Jesus financiou esse processo. Tinha pão com mortadela, mas pagava o lanche e com o Guaraná. Né? E nós fazíamos as preleções. Vários faziam as preleções para esses parceiros reunidos para jogar futebol. Então, quando você quer criar, e quem mobilizou isso, gente, foi um padre. Então, eu vou arranjar um pastor, vou arranjar alguém, vou arranjar um líder comunitário que queira. Né? Gente, eu tenho gente organizando isso para mim, líder de... Esqueci o nome da religião, uma religião não ortodoxa, mas é uma outra religião que o indivíduo sacou que eles se açoitavam, né? Que se açoitavam e depois abraçavam. E eu fui lá comunicar para eles que isso era perigoso. É melhor eles abraçarem e depois se açoitarem, porque o sangue podia passar HIV e hepatite entre eles. Então, existem maneiras, mas a gente tem que ter acesso a essas comunidades para ajudar. E quem é que pode comunidade das propostas? Eu cansei de dar aula em igreja, lugar que não tinha, as comunidades não aceitavam dar aula em escola, porque os traficantes de droga não me aceitavam. Ameaça de vida, me ameaçando de morte. Você tem que ir, tem que estar com vontade. E a igreja, eles respeitam. Né? Dá aula em igreja. E os padres aceitavam. Já dei a igreja evangélica, a igreja presbiteriana. É preciso que haja o compromisso. Se não tiver compromisso, gente, não tem jeito. Não tem jeito. Agora, horário adequado. E não precisa estar na consulta. É ótimo se estiver na consulta, mas às vezes não tem na consulta. Por isso que eu falei, o grupo de gestantes. E será que não dá para fazer o grupo só dos parceiros? Uhum. Para ensinar para eles? E não precisa ser médico, não, gente. Aliás, o médico vai ser o elo, talvez, um dos mais difíceis de se arranjar a agenda.
Por que que não pode ser voluntários? Uhum. Voluntários treinados. Uhum. Gente, eu não vi um. Eu morei 2 anos e meio nos Estados Unidos. Eu não vi um. Uma sessão ou um encontro de orientações para a comunidade feito por um profissional na ativa. Todo mundo aposentado. Todo mundo aposentado. E tem gente com vontade, que mesmo sem ser aposentado, tem vontade de ajudar no horário. Domingo agora, domingo. Esperamos a pandemia, eu vou numa comunidade sem terra. Arranjei 4 residentes, estudantes da liga, de uma liga, nós vamos numa comunidade sem terra, que tem aqui, para ver, porque todo mundo ficou 1 ano e meio sem nenhum exame de câncer. Vamos lá com licitologia. É preciso que haja esse... Esperar que o Estado faça tudo? Não. Nós temos que ver que nós estamos inseridos numa comunidade do mundo, humanidade, e que se tem uma parte que anda mal, aquela que pretensamente está andando bem, não está andando tão bem. Quem é que vai trabalhar para essa comunidade que acha que está andando bem? É quem está mal. Então, eu preciso ter esse olhar. Ter esse olhar. Então, eu convido todo mundo, eu não sei quantas pessoas têm aqui presentes, eu que estou falando tem 8 pessoas, mas eu acho que tem mais pessoas assistindo. É. Muito mais. É para todos, que todos tenham esse olhar de será que eu estou dando tudo que eu posso? Será que eu não posso levar um pouco do meu conhecimento para isso? Lá na minha comunidade, onde mora a pessoa que me ajuda, será que eu não posso ajudar a treinar os parceiros para o pré-natal? Eu a vida inteira fui médico, médica, e fiz pré-natal, ou fui enfermeira, fui assistente social. Será que eu não posso ajudar um pouquinho mais para essa comunidade? É preciso que a gente também tenha, nós da área da saúde, tenhamos um... Não esperar só que o Estado dê conta. Né? A gente tem que dar essa parcela nossa também. Eu vou dar um recado que me pediram. Doutor Geraldo, olha, nós estávamos mais ou menos com 240 pontos de acesso. Isso em cada ponto pode ter mais de uma pessoa, pode ter 5 pessoas num ponto, pode ter mais. Então, assim, a gente ainda não sabe quantas pessoas, mas assim, estão com mais de 240 pontos. Eu queria dar um recado que o programa de AIDS, até do Estado de São Paulo, colocou, e é bom ter lembrado mesmo. Vocês estão recebendo o fluxograma das ISTs, estão chegando nos municípios que o Ministério encaminhou, está muito bom, está um material muito bom, mas para São Paulo tem um pequeno detalhe, o Estado de São Paulo, para a gestante, exclusivamente para a gestante com sífilis recente, que é aquela que está na fase primária, secundária e latente recente, até 1 ano da infecção, no Estado de São Paulo a recomendação é para penicilina benzatina, dose total de 4 milhões e 800 mil unidades, fracionadas em 2 tomadas de 2 milhões e 400 com intervalo de 1 semana. Então, é a única diferença que tem para o Estado de São Paulo, que no PCDT do Ministério recomenda uma única dose de 2 milhões e 400, São Paulo recomenda 4 milhões e 800. Então, eles pediram para... Maria Clara, Valdir já pediu para estar lembrando de comentar isso com vocês, vai chegar algum ofício aí para vocês. Eu só vou dizer aqui uma coisa que eu achei importante, uma chamada de atenção, Marisa, para poder levar para frente. Como sempre, é muito rica essas discussões e seria importante se abrisse discussões como essa para toxoplasmose. Eles estão achando... Marisa já falou que já tem, então, porque estão achando que está muito negligenciado. Saiu uma nota técnica, então, pessoal. Aqui o negócio é... Então, já está respondido, já tem, tá? Eu vou encerrar aqui hoje. Eu queria saber, Geraldo, uma última fala. Pré-natal do homem para todo o Brasil. São Paulo saindo na frente, liderando essa questão. Marisa, uma fala? Eu gostaria de lembrar todo mundo que está assistindo, gente, vacinem suas gestantes, e a vacina não precisa, não é necessário apresentar nenhuma solicitação médica, tá? Então, lembrando todo mundo, vamos vacinar para diminuir mortalidade, muito importante, um abraço a todos.
Mais uma vez, eu queria agradecer a participação do Dr. Geraldo e da Marisa e da Carmen Gregorucci aqui comigo e lembrar que a sétima webinar será no dia 11 de agosto, das 9 às 10h30, com o tema que todo mundo está esperando. Esse é um tema que já está sendo aguardado faz tempo. Vai ser sífilis congênita e a criança exposta à sífilis. O diagnóstico, o quadro clínico, o tratamento e monitoramento até a cura. Então, não percam, fiquem bem, um grande beijo, se cuidem. Obrigado. Tchau. Tchau.